¿Dónde estás? ¿Brasileros? ¿Argentinos? Ah, ¿se escucha a toda la gente? Chile. Ah, perdón. Amigos, ¿ustedes son chilenos? No. ¿Argentinos? Sí. Ah, bueno. Lula libre. Yo soy brasileiro. Caso yo hablar algo que ustedes no comprendan, releven. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Puta merda, é uma partida pior que a outra. Brasileiro, olha. Que lindo. ¿Pero ahora también van a escuchar eso o está solo nuestro equipo? ¿Qué? Fíjate dónde marqué. Que lo marco con el L1, ¿no? Ah, qué pelotudo. What the fuck? Oh, segui esses caras, hein? Não sei o que eles estão fazendo. Ah, pode estar no outro equipo. Amigos, vamos cair em qual prédio? Onde vamos cair? What the fuck? Eu estou mais perdido? Ai meu Deus! Não tinhas nada aí, irmãos! Quem? Vamos a coger arma dentro de un edificio, ¿no? ¿Pegar el contrato? Sí, no. Ay, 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 ay. Para, viado. Ah, es el guampú. El guampú, brasileño. Sí, sí. Este lo botó Bolsonaro. Hay un arma. ¿Vocês saben jugar? Ai meu Deus do céu. Matei um aqui atrás. Ai, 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 filho. Matei outro. O que eu tô fazendo em servidor argentino, cara? Meu Deus do céu. Espera eu, espera eu. Aí, maneta. Tá volviendo, gente. Ah! ¿Dónde nos vamos? ¡Hija! Es un buen parceiro.
Amigos. Ó, caminhão, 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 caminhão. Vem, caminhão. Venga, caminhão. Vamos lá. Venham. Ih, tem um no telhado. Movimentação. Meu Deus do céu. Esses caras, os cara não sabem jogar. Não. No? Caralho. Ó, tienes metralhadora, tienes munição, tienes granada, revólver. Achei uma pistola aqui. MT localizada. Vamos para aquelas casas lá. Venham comigo, soldados. Ramon, venha, Ramon. Come on. Buenas, soldados. Venham, peguem a metralhadora. Venham com Joe. Venham. Ah, gurizada. Vamos. Estou aí, cara. Estou aí pulando que nem um pássaro. Puta merda. Ragatanga. Ó. Tienes um quadriciclo em minha direção. 3, 2, 1. Andar os teres. Derrereço, derrerene, una mahatana, hana, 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 tupi. Ô, cara, é de riff. Oh. Filha da puta. Ui. Tiro de granada. Atirem, atirem nele. Façam fogo de expressão. Muerto. Estou a caminho. Ué. Ai. Laranja, não. Não desista. Segure a vida o quanto que puder, soldado. Estou chegando. Onde é que veio esse tiro? Marca pra mim. Vem comigo, soldado. Sai da linha de tiro, homem. Vai levar tiro. Marca. Faça lá a marcação pra eu saber onde é que está o alvo. Meu Deus do céu, o cara tá dando tiro de 12 e tá aqui. Eu tô muito ferrado com esses caras. Bueno. Vamos salvar teu amigo. Vamos achar uma caixa de compras. Vamos lá, vem comigo. Vamos comprar a vida do seu amigo. Como é que é o nome do cara? Manuto? Manuto, não saia. Eu vou te salvar. Manuto preto. Eita! Filho da puta, quase morri do coração, quase me caguei. Indo até você.
Nova zona segura localizada. Bueno, bueno. Venga, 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 venga. Quase me caguei. Venha, Manu, tu tem essa arma para ti? Caraca, essa arma aqui é muito boa, cara. Vamos. Oi? Acá, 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 acá. Acá tienes, ó. Ah, yo no te compreendo, cara. Perdón. Vamos lá, caixa de suprimentos. Pacote de ajuda marcada. Pegar nuestras armas. Opa! Está na rua. Esquerda, direita, direita, esquerda. Que alerta? Roubei um. Aqui, lá, lá. Recon aliado ativado. Bora. Bande entrando na AO. Bande inimigo acima. Está todo mundo morrendo aqui. Jogo fácil. Nossa, já tô com 9 kills, cara. Credo. Eu estou ficando muito bueno. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Quê? Ei. Você vai morrer. Aqui, ó, venham, venham, venham. Atrás tinha Nezuna. Pula, carajo. Parece, vai. Vem comigo. Equipe inimiga eliminada. Tremendo dice que me lo juro. Muy bien. Carajo, qué arma más buena, cara. Yo nunca jugué con esta arma. MP5. Must. No sé, un poquito. ¿Dónde está, no? Ahí atrás. Okay. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Dinheiro. Ó, oh, carro, carro, carro. Venham, venham. Pararam. Vem comigo. Seres dois, três talvez. Três, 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 três. Um tá na direita e um tá na esquerda. Os três estão dentro. Os três estão dentro. Perto da porta. Os três estão reunidos aqui no canto. Movimentação. Achei, cuidado.
No, no, no va na porta. Deixei ele, Lúcio. Eu não vou falar. Oi. Vai. Matei todo mundo. Seu companheiro de equipe levou uma daquelas, mandando pra casa. Vamos comprar a vida do teu amigo lá. Comigo. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Quê? Aqui. Mercado. Venga, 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 venga. Estou indo, soldado. Não desista de tua vida. Porquinha. tem nada aqui. Oh, que arminha mais boa essa aqui, cara. Nunca matei tanta gente com essa arma. Caraca. Tem colete aqui, ó. Cuidado com o gás. Vem pra cá, Azul. Preciso de recall na minha posição. Plante entrando na AO. Tem um cara sozinho aqui, ó. Vamos entrar esse cara aqui. Ó, amor, vai ser só um tiro de rifle, ó. Aviso, Bunch sem combustível. RPB pra reabastecer. Caralho, irmãos. De pistola, vocês não têm nem as metralhadoras? Nada? Ai, vai lá. É isso mesmo. Toma, toma. Tá feio, não é? Ai, ai, ai. Cadê o meu? Ai, tomei tiro. Tô bem. Vem, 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 vem. Vai, vai, vai. É dois. Nossa. Aguenta, aguenta. No. Se dá para sim, sim. Eu vou salvar os teus dois. Aguenta. Calma, teu soldado. Obrigado. De Espanha. Ó, achei. Ah, eu vou te matar. Você matou meus compadres? Ai, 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 ele vai me matar. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. A mobilização do preparando. Beleza, Rubio. Aguenta, aguenta, aguenta. Agora que eu uso. Agora que eu uso. Arma aliada.
Ah, bueno, bueno. Buena partidilla. Nossa, boa na partida demais. Ah, 15 baixas eu fiz. Nossa, se os caras fossem um pouquinho melhor.